Beleza, galera, aqui é o Eric com mais um vídeo para o canal 6 Eric Games. Então, para vocês aqui, galera, a continuação da nossa série na no Sobrevivência 1.3 aqui. E galera, vocês podem ter no último episódio eu fiz isso aí uma farminha Enderpeel, né? Que me ajudou bastante. Eu já fiz outra paquete, encantei. Eu fiquei só com 9 de XP. Mas tá bom, né? Olha, só tá baixando o volume que eu esqueci de abaixar. Porque senão fica ruim aqui pra... no fone. Aí galera, ó, esse que eu fiz aqui, tá fazendo em off. Só pular aqui mesmo que já fica mais fácil. Depois eu vou usar uma escada aqui. Aí né galera, vocês podem estar vendo, eu fiz aqui a como vai ficar a praia, né? Aí aqui tô fazendo reto, né? Aqui eu tenho que puxar pra lá. Aqui eu vou fazer uma passagem secreta, né, pra ir poder minerar. E aí, ó. Fiz até lá na frente, já arrumei certinho. Saquei a areia, gastei tudo. E o que sobrou eu fiz mais concreto. Porque nós vamos precisar ir pra cá. Agora só rapidinho, é cachorro. Não sei o que que dá. Então é só tá pegando os itens que eu precisava dar uma vez aqui. É, que eu já deixei mais ou menos pronto aqui, que nós vamos precisar de... pra poder fazer nosso... até que enfim eu vou fazer meu farol, né? Pequeno farolzinho, só que eu... como é moderno. Eu vou fazer aqui, ó, tá vendo? Eu deixei aqui os concretos prontos. Deixa eu ver. Passando pra cá. Tem uns vidros aqui. Da cor... branca, pra dar uma diferença lá. Aí deixar o inteiro, esse aqui de uma vez. E já tem aqui a quarta. Tem aqui concreto branco também. Eu acho que não vai ser o suficiente, mas vamos tentar, né, galera? Usar aqui, porque depois se faltar aqui eu vou minerar e fazer, eu vou precisar disso aqui também. Oito, isso aqui. É, por enquanto aí o bloco eu vou usar o de cá, então mas só tem 14. Vou ter que fazer. Deixa eu ver se tem pedra lisa aqui, que eu gastei muito naquele episódio lá do... só dois stack. Ixi. Não vou dar bem quanto, então... vou tentar fazer aqui, galera. Deixa eu ver aqui. 32, acho que dá pra fazer um tanto assim, que bom mais ou menos, né? Aí... aí, vamos lá. Pegar bem no meio certinho aqui da... deixa eu ver aqui onde pode estar. Aqui, ó. Fazer que fosse o meio. E aqui. Fazer que. 37, né? Então. 33 pra cá. 3 pra cá. E 3 pra lá, galera. Isso aqui é só uma marcação que eu fiz errado, né, galera? Podia ter feito com. Só pegar aqui de uma vez e deixar aqui na minha mão. Isso aqui vai sair, entendeu? Só que eu viajei aqui na maionese, mas é isso mesmo. Que é espaço interno, entendeu? Aí espaço interno, como é esse espaço interno? Assim, que é o meio, né? Aí, achei que tinha colocado errado. Mas tá bom. Ô, galera, e eu tô fazendo, pra quem não sabe, eu tô fazendo um modelo igual o do Jazz. Eu tava pesquisando uns vídeos aí. Então, um exemplo de um que não dá lag e seja bonito, entendeu? Que não precisa ser aquele lá igual do Vinícius e do Davi que você vai lá e tem aquele tanto de girando, mas é um modelo bacana que vai dar uma diferenciada no mapa aqui. Já vai dar pra começar os outros meus outros projetos do Cristo e desses projetos assim, entendeu, galera? Então, tá colocando aqui. Aí. Aí aqui vai ter. Tá fazendo isso aqui de uma vez, aí já fico, eu fico menos perdido durante o vídeo. Aí, então, tá fazendo aqui. Tipo aqui, ó. Agora vem. Aí, aqui vai ser a porta, né? Então, deixa eu ver onde que eu faço essa porta, galera. Tô querendo fazer. Ah, é do lado de lá, acho que é melhor. Mas deixar aqui só de marcação. Aí, 3. 1, 2, 3. Ah, acho que a porta aqui vai ficar melhor mesmo, galera. Não vou usar inteira aqui não, eu uso metade.
Aqui. Às vezes assim, mas por que você não tá fazendo de já de uma vez? Porque acho que a parte de baixo aqui vai ficar mais bonita. Sim, entendeu? Ah tá, o 7 é aqui mesmo. Então, aqui pra tirar pra não perder bloco, né, cara? Aqui eu tô economizando, fazendo de tudo pra não perder. Parece que mesmo? Então tem que ter bloco à toa. Então, é, vai ser tipo um redondo, entendeu? Ah, aqui, dois, três. Vamos ver se já deu certo aqui. Certinho. Bacana. É, tá quebrando isso aqui. Aí. E galera, precisei de fazer essa parte aqui, né? Pra poder tá pegando meus itens aqui. Bom, galera, já tô de volta aqui. Fiz ali, né? Então aqui vai ter 4 de altura, né? Então, um, dois, três. Vou fazer aqui. É que vai ficar a porta, né? Então, um, dois, aqui. Aqui. Bora. Lembrando aqui que eu vou fazendo aqui, aí depois eu vou fazendo os detalhes, entendeu? Os detalhes bacanas. Deixa eu ver se vem pra cá. Tomara que dê, né? Esses negócios. Aí. Apoiar. Eu esqueci de pegar lá, mas eu tenho slab de pedra lisa. Deixa ali mesmo. De pedra lisa. Acho que vai dar uma diferenciada aqui também no que eu vou fazer. Lembrando que aqui, quer ver, isso aqui. Aqui. Aqui embaixo tá pronto. Deixa eu ver, 2 de altura. Deixa eu aumentar um. Vai ficar bem legal. Deixa eu subir lá pra agora. Quero ver quem subir lá, né? Aí subir que é fácil aqui, né? Fácil não, né? Mas tá bom. É. Valeu, mais um Porque aqui. infelizmente eu não tenho escolha, né, galera? O dia que dá pra gravar é. Tem que ter esses cachorros aqui. Que não, eles não latem dia de quê, ó. Quando ele não tá gravando, você não vê barulho de cachorro. Mas parece que pra atrapalhar a gente, eles. Não sei o que dá neles lá pra poder fazer essa barulhada, não. Mas tá vendo? Mas eu vou fazendo aqui, galera. Espero que vocês me entendam, entendeu? Porque às vezes não é eu, não. É esse que não tô sabendo gravar. Mas está latindo a toda, não tá pra fazer nada. Aqui, galera, só antes de dar um pause aqui, eu vou só mostrar aqui. É que agora, 2 de altura aqui, entendeu? De 2, 2, 2. Aí. 2 aqui, né? 2. Dois, dois, dois. Opa, coloquei no lugar errado aqui então. Bom, o que aqui vai ser mais fácil de fazer, né? Aqui, galera, vai ficar com 14 de altura. Então, eu vou dividir entre 14, esses 14 entre vermelho e o branco. Então, ia ficar de 2, né? Então, acho que vai ficar uns 4. É 4 de vermelho e 3 branco. É, então. Passar pra cá de uma vez. Aí já vão fazendo. Igual eu falei, aqui vai ser dois branco. Fazer aqui pra não evitar de cair, né? Pra não ficar chato subir isso aqui. Aí. Eu vou. É, e concreto, esse. Tipo, novo, esse bloco aí, essa adição, eu não lembro nem qual versão. Que eu fiquei um tempo sem jogar, né? Por causa do. De celular. Ou foi a melhor coisa, mano. Na moral mesmo. Os blocos, o bloco, um bloco lisinho, sem aquela besteira. Tipo assim, é lógico que quando tá em pó é essa textura aqui, mas é pra ser bloco assim é top, né, mano? E galera, eu vou fazendo aqui. E vocês acham?
Beleza, galera, tô de volta aqui. Terminei. Finalmente terminei o farol, mano. Só baixou aqui, galera. Esqueci de novo de abaixar. Mas é que finalmente terminei, né? O farol, e lá sei, galera, como que ficou. Ô, mano. A de longe, como que ficou, mano? Deixa eu ver de onde tá o prédio ali. Vou usar minha. Vou ver se vai dar certo. Vai. Nossa, quase. Quase mesmo, na beiradinha. Vamos ver daqui. Ah, tá. Aqui não vai carregar, não. Mas só aumentar aqui. Não. Nossa, mano. Ficou top demais, mano. Nossa. Tô subindo em cima do prédio aqui. Acho que dá uma visão melhor ainda. Ele vai ficar dando esse lag aí, mas pode ser isso mesmo, beleza? Vou estar subindo ali. Nossa, mano. Ficou top demais, velho. Eu acho que o menor que o prédio, mas o prédio também é grande, né? Mas tá bom. Por enquanto tá, tem que ser assim, né? Pra mim descer. Mas vambora ali, né? Cerquinha que eu fiz. Olha lá, galera. Galera, acho que o vídeo é isso aqui mesmo. Obrigado pra quem assistiu aí. Vamos ver se não acho que vai. Nossa, tá me divertindo muito com isso aqui, velho. Tá amanhecendo já. E galera, tô querendo tá fazendo ou então uma ponte pra chegar até lá. Uma ponte. Ou então colocar um barco aqui, mas acho que uma ponte vai ficar mais bonito. Uma ponte, entendeu? Só que não daqui. Quem fazer. Eu vou tá fazendo em off, igual falei. Ah, para esse negócio em off, beleza? Agora, obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui e até o próximo vídeo.